Em 1987, um incidente peculiar se desenrolou em Atlanta, deixando um casal de idosos, Minnie e William Winston, perplexos e as autoridades locais intrigadas. Os Winstons relataram a súbita aparição de sangue humano por toda a sua casa na Fountain Drive. Apesar de investigações exaustivas, a fonte do sangue permaneceu elusiva. Minnie Winston, aos 77 anos, descobriu sangue em sua casa depois de tomar um banho na noite de 8 de setembro de 1987. A substância misteriosa apareceu em vários cômodos, incluindo a sala de estar, cozinha, espaço de rastejamento, quarto, corredor e porão. Os Winstons, incapazes de encontrar uma explicação lógica, pediram assistência policial. Ao chegar, técnicos médicos de emergência e policiais examinaram minuciosamente o casal idoso em busca de sinais de lesões, descartando a possibilidade de ferimentos não percebidos. A polícia, juntamente com um técnico de laboratório, coletou amostras do sangue, que foram posteriormente identificadas como sangue humano tipo O. A investigação tomou um rumo intrigante quando o pesquisador paranormal Kurt Rowlett se interessou pelo caso. Em seu livro Labyrinth 13, True Stories of the Occult, Crime and Conspiracy, Rowlett compartilhou suas descobertas, incluindo uma entrevista com Minnie Winston. Apesar dos testes de laboratório confirmarem a origem humana do sangue, Minnie atribuiu isso à ferrugem e lama de um aquecedor de água quente estourado. A situação teve um impacto nos Winstons, enfrentando uma atenção constante da mídia e intrusões. Repórteres se reuniram em seu jardim, obtiveram seu número de telefone e perturbaram sua paz. Minnie expressou angústia com a invasão de privacidade, citando perturbações dia e noite, enquanto William, devido a problemas de saúde, parecia resignado à situação. Diversas teorias surgiram sobre a origem do sangue. Alguns especularam uma conexão com os ocupantes anteriores, especificamente Albert Thompson, que morreu devido a ferimentos sofridos em um acidente de carro em 1950. Outros sugeriram uma farsa fabricada, com o Tenente Walker teorizando sobre a tensão entre os Winstons e seus filhos adultos como possível motivo. Uma teoria propôs que os Winstons buscavam a atenção de seus filhos, enquanto outra implicava a filha, uma enfermeira, em um plano para declarar seus pais como incompetentes e obter controle sobre suas finanças. No entanto, a falta de incidentes anteriores envolvendo os Winstons levantou dúvidas sobre a credibilidade dessas teorias. Ao longo das investigações, a polícia permaneceu hesitante em considerar explicações paranormais, enfatizando que nenhuma atividade criminosa havia ocorrido. O caso da Casa do Sangue de Atlanta permanece um mistério intrigante e não resolvido, deixando os Winstons e a comunidade com perguntas sem resposta.